Chegou finalmente algo que eu já queria há muito tempo. Vou-vos mostrar, nem vou esperar mais. Bora lá abrir isto. Olha, fitazinho, autocolantezinho, fatura, um cartão. Está correto. Não vou abrir isto aqui agora. O que é que vem aqui? Faço ideia. Já sei, é o lubrificante de junção dos coletores. Brutal, traz tudo. Mais um tubo. Olha! Chapéuzinho da moda. Tá, estes gajos mandam bué das cenas, não é? Mais uma caixinha. As molinhas. Ih, brutal! Não sei se conseguem ver, até está gravado Black Widow e o símbolo deles. Pronto, e agora a continha começar a fazer barulho. E agora só falta a ponteira. Bora lá ver. Abri pelo lado errado. Pô, muito bom. Tudo ao pormenor. Isso aqui. Oh yeah. Brutal. Quando deixei tirar o chão foi isto. Bem. Feche só aí a porta no instante. Ouviste? Estou a ouvir. Já posso continuar. Bem, a ponteira que eu escolhi foi a Carbon 200mm ou 20cm, como queira. Tirando a Trioval, que eu acho muito bonita, gosto também destas, mas a Trioval ainda era mais 10cm e eu achava que ficava muito grande e ficava de fora da moto, então não quis, escolhi antes esta. Vamos até lá abaixo e vamos montar, siga. Estou a ouvir? Estou a ouvir? Olha o escape do canal! Já não estou a gravar, mas já tive. Como agora? Ou melhor, isto ainda está a gravar, vais aparecer. It's mad cause I do it how they can't do it. Yeah, it's life, I'ma put myself through it. You got shot and you blew it. I got shot and I'm not missing. I can hear them sneak dissing. No, I ain't never listening. Yes, these diamonds on my wrist and they're glistening. Yeah, pros. Whoa, hold it, yeah. Pros. Yeah, now they all worry about a young boy coming up. Always sipping up on that double cup. Never switching up. Broke boy, get your money up. You can ride with us, you don't make the cut. Better keep your mouth shut. They just mad cause I do it how they can't do it. Yeah, it's life, I'ma put myself. Ontem à noite já não tinha luz como deve ser para fazer esta gravação, por isso vejo o resultado agora. Muito top, curti bué mesmo. Bem, está na hora de pôr isto a trabalhar. Estão prontos? Bora lá experimentar isto agora, só o barulhinho disto. Eu não sei como é que é a qualidade do som aí, mas ao vivo é mesmo fixe.
meia hora de almoço, fui só mesmo buscar a moto para fazer este videozinho, para vocês verem. Pô, que som brutal, meu. Vocês não têm noção, isto está com uma pujança, Nossa Senhora. Está muito mais potente a moto em baixas, tem muito mais força a arrancar, muito mais potente, ok, ela já tem torque, né, mas esqueçam, está mesmo fixe, está a puxar muito bem. Há coisas que eu tenho a reter desta compra. Pá, material 5 estrelas mesmo. Até agora, pá, já ouvi dizer que os coletores começam a ficar um bocadinho amarelados. Pá, isso é normal com o calor, é normal que ele mude um pouco a cor, né? Amarelados totalmente, ok, se calhar não é muito bom, é porque o material também não é topo de gama, né? Mas para o preço que eu dei, acho que o material está fixe. A ponteira tem um aspecto, esquece, não, de 0 a 5 dou 6, basicamente é isso. Mais a compra tem ali um pequeno bug no site deles. Vocês, quando fazem a compra, eles perguntam-vos se querem mesmo continuar a compra, tendo em conta que o escape não é homologado, porque em Inglaterra o escape não necessita de homologação Euro 4. Porém, quando vocês respondem a esse e-mail, e ganda bug, falhei 2 vezes a primeira. Quando vocês eu nem consigo me ouvir a falar com isto. Quando vocês respondem ao e-mail deles, aquele e-mail vem de uma forma esquisita que eu não sei o que é, que até parece um cadeadozinho a vermelho. Tu respondes e eles não recebem os e-mails, ou seja, tu tens que voltar a ir ao site a responder pelo ticket deles, pela forma que eles têm de mandar ticket. Não, caralho! Ganda som bacana, meu, fogo! Estava farto de ouvir só o motor a trabalhar. Vocês têm que ir ao site deles, mandar mesmo o ticket por lá para responder, porque senão eles não vão receber o vosso e-mail. Isso atrasou, pai, em 3 ou 4 dias o meu processo, porque após o envio demorou 4 dias a chegar a casa, certinhos. E a Chronopost nos envia o tracking, né, para vocês irem consultando, até vos mete a hora que vai entregar o vosso pedido, ou a vossa encomenda. A minha, por exemplo, estava marcada entre as 14h30 e as 15h30 e de facto apareceram a essa hora, muito fixe. Ou seja, tirando o site deles que tem aquele pequeno bug do e-mail, não consegue responder diretamente através do teu e-mail, tens que ir mandar um ticket novamente, tudo 5 estrelas mesmo. O material, as molinhas vêm com, tal como os da Caprovic, por exemplo, trazem aquela gravação na borracha a dizer a Caprovic, este diz Black Widow. Pá, está muito fixe, eu curti muito mesmo. Mandam-te o lubrificante para meteres nas junções dos coletores, pá, tem tudo. Mandam-te um chapéu, é pá, tudo. Mandam-te uma fita. E agora deixa-me aproveitar esta curvinha. Pá, este som é muito top, meu. Eu não sei do que é que gosto mais, se gosto mais deste som, do Black Widow ou do Caprovic, meu. É muito fixe o som. Eu tirei o DB Killer e está mesmo a mandar o bafo máximo, e estou a gostar bastante. Certo que isto para uma viagem não vai ser o ideal, né? Bem, agora tenho que ir para casa, guardar a moto e ir trabalhar novamente. Os capos não caem do céu, né? Pá, espero que tenham curtido o vídeo.
e desta compra que eu fiz para a minha motinha, que já merecia há muito tempo, um escapezinho. Deixem um likezinho para apoiar, comentem o que é que acharam. E é isso. See ya!